E aí, seus envenenados, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Seguinte, galera, tô aqui no jogo Late Night Mop, que, resumindo, é um jogo que a gente basicamente faz limpeza, a gente limpa a casa das pessoas, só que nesse game a gente vai limpar a casa de um desconhecido durante a noite, e diz aqui que vão acontecer algumas coisas esquisitas nessa casa. Eu não sei o que vai acontecer. Provavelmente é um jogo de terror, tenho, né, quase certeza que vai acontecer coisa bizarra, mas eu não sei nada, acabei de abrir o jogo. Vamos ver aqui, e se você gosta desses jogos diferentes aqui, né, sem ser GTA, comenta aqui e deixa o like pra eu saber, beleza? Que eu vou trazer mais jogos também, né, sem ser GTA. Deixa eu ver como é que tá aqui os gráficos, beleza? Tudo no talo, não tem muito o que fazer, né? Já tô com medo aqui, mas beleza, vamos ver se o jogo é bom, véi. Tô curioso aqui, deixa eu até aumentar o brilho aqui pra mim. Beleza. Fiquei surdo já. Sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup? Tem alguém ligando e pedindo pra gente ir lá limpar. I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Ele precisa da casa limpa. Okay, thank you. Tá, beleza. Um desconhecido ligou pra gente falando que precisa de, né, que a casa dele esteja limpa. Vocês sabem como é que eu sou idiota, né, rapaziada? Vocês sabem que eu tomo susto com barulho. Com qualquer coisa eu tomo susto. Já começou aqui, deixa eu ver os gráficos, as... Beleza. WASD mexe aqui. Que casinha tenebrosa, viu? O bagulho tá... Mano, tá tudo escuro aqui, velho. Eu preciso só mexer um pouco na minha sensibilidade aqui. Tá muito alta, velho. Sensibilidade do mouse. É isso aqui. Tem um negócio de velocímetro aqui, sei lá. Bom, aqui é a porta da casa, então. Não dá pra sair nem nada. Beleza! Tá, aqui é o mop, né, que a gente usa pra esfregar no chão. Clica pra limpar. Clique para limpar a sujeira no chão. Ah, vomitaram aqui, ó. Ó! Ah! Que isso, mano? Nossa, deu um trovão. Que isso aqui no chão? Máscara? Essa é uma puta chuva do nada, velho. Pegue o lixo do chão, né? Beleza. Aqui o botão direito eu pego. Cadê? Não, botão esquerdo, li errado. Tá, peguei o lixo e botei aqui na lixeira. Vamos ver os nossos objetivos. Deixa eu diminuir a sensibilidade do mouse que tá altaço aqui. A lista de objetivos: tem que limpar a entrada da casa, o banheiro, a sala, a cozinha, enfim, tem que limpar a casa toda. Beleza, então. Essa casa aqui tá muito legal, não, véi. Tá. Bom é que não tem som nenhum também na casa, né? A casa é um túmulo de, né? Um silêncio insano. Vamos lá, limpar aqui. Galera, não faço a menor ideia do que vai acontecer. Então, assim, né? Vocês estão ligados que eu vou desmaiar. Aqui não tem que fazer nada, aqui também não. Beleza. Vamos continuar limpando aí essa casa. Ah, essa porta tá trancada, precisa da chave. Pô, velho, o cara não deixou a chave da casa? Pelo amor de Deus. Aí também o cara tá tirando, né? Vamos lá, pega esse lixo aqui. Cadê o lixeiro? Bota aí. Nossa, mas a casa do cara tá um lixo, cheio de garrafa d'água. Cagaram no chão, mano. O cara é porco, velho, nem pra botar no lixo. Pelo amor. Pega esse jornal aqui. Beleza. Mano, o som tá no talo aqui. Sério, se aparecer um demônio na minha frente, eu vou... Opa. Alguém bateu na porta aqui, hein? Tô vendo essa trollagem aí. Vou continuar limpando aqui. Como se nada tivesse acontecendo. Alguém bateu na porta, eu ouvi o barulho. Tem lanterna nessa bagaça? Não, quase escuro do caramba, velho. E aqui? Tá tudo limpinho aqui? Beleza, aqui tá bem limpo. A casa do cara é bem aconchegante, né? Luz de velas aqui, um pão mofado em cima da mesa, leite, casinha bonitinha, parece a do Resident Evil, né? Ah, tem essa lata aqui, cagaram no chão aqui, deixa eu limpar também. Muito bom, bacana. É uma maçã verde, bonitaça essa maçã verde, hein, velho? Olha só. Bom, bateram na porta ali, e eu tô só fingindo que eu não tô preocupado com isso. Limpar a sala aqui. Ó, o chão tá tudo sujo, mano. Tem que esfregar ali também, hein. Vamos esfregar aqui, vai.
Eu tenho um mop desse aqui em casa, é mó da hora, velho. Aqui também, tá tudo cagado, ó. Limpa aqui também. Beleza, muito bom, ó. O bom é que a casa também é mó fácil de limpar, né? Rapidinho, limpa ela. Tá, aqui não tem... não tem nada. Limpei já? Deixa eu ver aqui o objetivo, task list. Ué? Opa. Ouvi de novo o barulho aqui, hein. Tô escutando alguém andando, mano. Mas tá sujo de novo, acabei de limpar aqui. Ou não limpei? Nossa, tomei um susto aqui com o barulho da casa. Tá, deixa eu voltar aqui. Aqui não dá pra abrir, beleza. Aqui tá limpo também. Tá. Tá safe. Ah, tem uma porta aqui, ó. Nem fui nela, né? Essa porta tá trancada. Mas toda a casa tá trancada? Aí tá tirando, hein? Bom, a única porta que eu tô vendo aqui é essa, né? Vamos lá, então. Nossa, mano. Cheio de lixo aqui. E o personagem nem corre, né? Ah, engraçado que eu não sei se é uma personagem feminina, se é um homem, se é um velho, se é uma pessoa nova. Não sei nada. Personagem misterioso aí, né? Cara, tem uma luz ali que tá bem na mesa, ó, olha só. Tem uma chave. Ah, tem uma chave aqui, ó. Ah, deixa eu só terminar de limpar aqui, aí eu já pego a chave pra gente abrir aquela porta que tá trancada. Por enquanto o jogo tá gostosinho, velho. Tipo, tá daorinha mesmo. Não tô com muito medo, não. Igual eu falo, esse é o perigo, né? Quando o jogo não dá medo, é que vai... do nada vai fazer eu desmaiar na cara. Ah! Caralho! Tem um cara olhando! Ai. Tô com medo, velho. Só porque eu tava falando que bosta. Beleza, agora eu tô ficando com medo. Pô, só porque eu falei, mano. Só porque eu falei, bicho. É essa porta aqui? Mano, muito escuro, velho. Tô vendo nada, sério. Outra chave aqui, eu não vou pegar essa chave ainda não, velho, porque o capeta vai aparecer. Ah, ele tá andando. Será que dá pra fechar a porta? Bosta, não dá, mano. Eu vou pegar todo o lixo antes de pegar a chave aqui, porque na hora que eu pegar a chave, né, vai aparecer o demônio. Já tô até prevendo já. Aqui, ó, a lista de tarefas tá aumentando, ó. Já limpei a cozinha, a entrada, sala de estar. Beleza, a cozinha também. Esfrega, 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 esfrega. Mano, fica dando um barulho às vezes. De gente andando, é aquele bicho lá, não sei que desgrama de bicho é aquele. Boa, limpei aqui também. Ah! Beleza! Tem um demônio na casa! Nossa, mano. Nossa, o jogo até bugou aqui. Que isso, velho? Tomei um puta susto aqui. Ué, a casa tá mais clara agora. Ué? Ou eu tô ficando louco também, né? Ai, caralho. Ai. Ué, não quer abrir a porta, não? Era pra abrir a porta? Eu já peguei a chave. Opa. Escutei alguém andando, hein. Deve ser outra porta, então. Tinha uma porta aqui, não tinha? Ai! Caralho! Essa porta aqui. Ah, mano, agora é o quarto do maluco, velho. Agora é que o demônio vai aparecer, bicho. Tá, onde que a... o lixo? Aqui, ó. Deixa eu ver o quarto dele. Cama bem grande.
Não, engraçado é que a cama é gigantesca, a televisão. Nossa, parecendo a TV da época que eu jogava Play 1, bagulho, minúsculo. Se bem que eu nem sei qual ano que se passa esse jogo, né? Então, às vezes a TV é da hora, mas essa TV aqui parece a TV que eu jogava Play 1, mano. Não, engraçado é que, na verdade, a TV que eu jogava Play 1 era uma TV de 1970. Eu não lembro o ano, mas era uma TV, tipo, muito velha, mano. Era uma TV. Escutei o cara andando aqui de novo, bom. Era uma TV daquelas. Tinha que apertar assim a. Eu não sei explicar, era um botão velhaço, a TV de madeira, tá ligado? Cheia de cupim o negócio, tudo. Nossa, tudo. Né? Aquela palavra lá que você sabe, tudo cagado. Beleza. Limpa essa bagaça aí. O cara conseguiu mijar no chão, cagaram no chão aqui, velho, olha isso. O chão de carpete tá todo dizimado. Que diabo eles jogaram nesse chão aí, velho? Teve uma festa, né, cabulosa aí, né, mano? Os caras ter feito uma sujeira desse naipe, até dentro do quarto. Sempre quando termina de limpar a casa é a hora que vem o bichão. Aparece meu reflexo na TV? Nem aparece. Aparece só o negócio flutuando ali. Tá. Ah, tem uma sujeira. Epa! Tá meio estranho isso aqui, né? Tá parecendo que alguém quis entrar ali, arrastando o chão. Meu Deus! Caralho, ritual, véi! Mano! Tem um ritual aqui, mano. Cheio de sangue no chão com vela. Véi, que viagem é essa, véi? De onde veio essa miséria? Vou ter que limpar isso aqui? Sério? Ah, isso tá de sacanagem. Tava ligado esse ventilador de teto? Eu nem vi. Beleza, né? Vamos limpar essa... Nossa, mas pra limpar isso aqui também... Haja mop, né? Vai. Não, vocês não estão ligados. Meu monitor é grande, velho. Então os bichos aqui... Ai, ai. O capetão aparece gigantesco na minha cara, velho. Opa! Embaixo da cama! Meu Deus, ele tá embaixo da cama. O bicho fica embaixo da cama, velho. Essa casa tá meio tenebrosa, hein. E eu vou perto da cama ainda. Eu já vou gritando já pra me preparar. Ah, tá bloqueada essa porta. Eu já vou gritando já. Não, sério, vai aparecer o capeta agora. Uia! Ih, limpei a casa toda, agora que eu vi. Nossa, agora é a hora que o bicho aparece. Ah, vambora, né? Eu não... Véi, eu tenho muito medo dessas porra. É pra ir embora, né, mano? Ah! Meu Deus! Vai embora dessa caceta! Nossa, eu assustei sem nem olhar pra tela, véi. Well, glad to know I muito could bom. Count on you to get the job done. Oh, wait, you didn't! You made me look like a fool. Thanks a lot. Muito obrigado por ter limpado a casa, resumindo. You're fired. O cara me elogiou, falou que a limpeza ficou muito boa, falou que a limpeza tá insana. É isso, esse aí foi o jogo Late Night Mop. Caguei de medo, jogo bom, velho, jogo bom. Deixa o like aí, galera, e comentem mais jogos aí que eu posso jogar de terror aí, de outras coisas da hora. Comenta aí. E é nóis, eu vou dar next aqui pra ver se vai dar algum susto aqui, véi. Não deu nada. É isso, galera. É nóis e até o próximo vídeo, mano. Foi cabuloso isso aqui, mano.